Secretaria Loft surgiu-me a necessidade de termos um produto simples, com bastante utilização. Portanto, o utilizador sabe aquilo que quer e precisa de ter tecnologia neste momento, um espaço prático dentro de sua casa. Dentro desse contexto surgiu então a ideia da Secretaria Loft, que pronto, responde a essas necessidades do utilizador. Tem várias zonas de conectividade, portanto podemos pôr os tablets, os telemóveis a carregar. Tem o espaço das costas que permite ter os cadernos, também com o passacabos para a pessoa ter o computador à vontade sem ter os fios a atrapalhar. A Brigitte surgiu da ideia de criar uma forma simples, mas ao mesmo tempo tinha que ser diferenciadora. Dessa forma, nós acabámos por arranjar essa diferenciação a partir do trabalho das portas, ou seja, o padrão das portas, o modo como elas estão abertas e como é que abrem, o puxador e os próprios pés. Acho que os produtos têm que ser um bocado também nossos e é dar um bocado a ideia de personalificar o produto, o ser nosso. E então o nome feminino acaba por nos aproximar, sem querer, indiretamente, do próprio produto. São produtos muito contemporâneos, formas depuradas, com uma atenção especial ao nosso cliente. Basicamente, uma das grandes preocupações que temos é que o feedback do mercado seja passado para dentro da empresa e, concretamente, para a equipa de design, no sentido que os produtos possam ser o mais possível adaptados a quem os compra. Esta feira é a feira de lançar as novidades. E de facto visitaram-nos todos, basicamente, os nossos clientes aqui da Europa. Gostaram dos produtos que apresentámos. Este ano, excepcionalmente, apresentámos basicamente só novos produtos na feira, porque sentimos que há uma necessidade muito crescente de inovar e é a oportunidade para recolhermos o feedback dos mercados.